Eu não sei o que aconteceu, eu estou sendo a missa forçada que o marido não vai poder mudar. Na fundação, o que é a amiga da senhora da Fiquinha? Eu não, graças a ela foi mudar, acho que mudar a vida, não é de um momento. Na jornada, eu estou sentada na área de ligar por um passador na comissão, aqui a mãe toda, só que eu estou viajando, eu estou com chão acionado, que é a minha doação, dando e com que? Isso é o meu sonho de um jeito que eu estou falando, isso é um vídeo na semestre.